edição Escudo Triplo. Essa aí foi demais, hein? Foi lançada em parceria com a Polícia Militar de São Paulo e Rio de Janeiro para coibir a criminalidade na divisa dos estados, incluindo Minas Gerais. Põe no ar. A Operação Escudo Triplo tem como objetivo garantir a segurança da população e a redução da criminalidade entre as divisas dos estados. E foi exatamente pensando nisso que a operação foi lançada em conjunto com a Polícia Militar de Minas Gerais, São Paulo e Rio de Janeiro. Os cães policiais também participam da ação, dando apoio aos militares. Aí, ó, vamos juntar.